Logo que a banda sentar. Às vezes no corre-corre do dia de domingo, a gente esquece só da pessoa principal, né? Na pressa de chegar, na pressa de sair, na pressa de ensinar. Eu queria que a gente baixasse nossa cabeça agora e que a gente conversasse com Jesus, que é o motivo da gente estar aqui. Converse um pouquinho você em silêncio. Abre o seu coração para Ele falar com você. Fala para Ele do seu amor por Ele, pela sua gratidão. Pai querido, olha quantas pessoas estão aqui nesse auditório. Porque te amam, te temam, te temem, te reverenciam. Porque dependem de Ti, Senhor, porque és o centro de nossas vidas. Sem Ti nada podemos fazer e, Senhor, nesse momento, os louvores que cantamos não foram apenas músicas, mas são expressões do nosso coração para com o que tens feito. São corações gratos, Senhor, pelo perdão dos nossos pecados, por termos sido feitos, transformados e nos tornados teus filhos para todo sempre. Senhor, é com grande alegria que nós olhamos e antecipamos, Senhor, com os nossos esforços, a Tua vinda, para que nós possamos um dia, Senhor, olhar pessoalmente com os nossos olhos a Ti, que só conhecemos pela fé e pelas Escrituras, mas, Senhor, nossos olhos ainda não viu e nós queremos Te ver. Pai, abençoe cada um aqui, que nessa noite converse com o nosso coração, abençoe essa Tua igreja, em nome de Jesus, amém. Hoje nós vamos continuar a falar dos essenciais dessa igreja. De vez em quando nós precisamos voltar e relembrar, né, a nossa essência, nosso DNA, como é que nós somos. Algumas coisas toda igreja tem que ter, se ela é uma igreja de Deus. E se não tiver, a Bíblia diz que Deus arranca o seu espírito, Ele tira o seu espírito, né? Ele tira a influência daquela igreja, Ele deixa morrer aquela igreja, como tantas e tantas, né, que um dia foram grandes igrejas, construíram grandes catedrais e hoje são hotéis, são mansões de ricos. Quando você visita a Europa, você o que mais vê são igrejas que deixaram de ser igrejas porque perderam os essenciais. E o essencial que ninguém pode perder, nenhuma igreja pode perder e durar muito tempo, é o primeiro. Qual é o primeiro essencial? Amar a Deus de todo o coração, com toda a alma, até parece com toda a força. O dia foi quente, não foi? Ou estão cansados? Isso é falta de merenda? É porque faltou merenda, foi? Faltou merenda, foi? Tem que botar mais açúcar nesses quibes, nessas coxinhas. Vamos tentar de novo isso aí? E foi muito fraco, foi muito fraco. Mas, Senhor... De vez em quando eu tenho que trocar a bateria aqui. Eu acho que vocês estão precisando trocar também a bateria. Vamos trocar a bateria? Vamos botar outra bateria? Vamos trocar uma bateria? Aí, vamos tentar de novo, tá? Nossa prioridade número um é o quê? Amar a Deus. De todo o coração. Faça assim, de todo o coração. Vocês estão tão cansados assim? Né? Como é que é a alma? Como é que é a alma? Como é que você vai fazer a alma? Com toda a alma! Com toda a alma! Com toda a força! Muito, muito, muito! E bote muito nisso.
Estão amando a Deus? Eu não falei se você fala para Deus que você ama, porque tem cara meloso aí que fala para a mulher que ama, ama e está traindo. Não tem? Não tem? Os bichos mais sem vergonha do mundo. Eu falo, então eu te amo, né? A Bíblia diz que você ama a Deus quando você obedece seus mandamentos. Você está obedecendo os mandamentos de Deus? Tá? Essa é a prova, né? Tiago, inclusive, ele fala assim, Tiago não era muito meloso, né? Porque tem gente meloso, né? Eu gosto do Tiago, eu acho só essas pessoas porque, assim, eu não sou um cara muito meloso, sabe? Sabe o que é meloso? Aquele, eu acho que cabra macho mesmo, ele não é muito meloso, né? Assim, por exemplo, ficar falando, eu te amo, Quantos homens têm facilidade? Eu te amo, escrever poesia. Você tem? Só quando eu estava conquistando, mas depois que eu conquistei, gente, né? Mas eu por disciplina, eu entendo e eu gosto da Bíblia, porque Deus entende que o homem que é homem, não é meloso. Aí Deus pegou o bicho mais macho na Bíblia, o cara mais macho da Bíblia é Davi, foi o rei mais guerreiro, que matou mais inimigos, que expandiu mais o território, matou o gigante e os irmãos, né? Não foi só o gigante, depois ele foi atrás dos irmãos também, e os primos, né? O bicho era guerreiro, era maluco, não tinha medo de nada, né? E foi ele que Deus mandou escrever as poesias de amor e de encanto com Deus. Está vendo? Sabe por quê? Porque Deus quer que você, homem, entenda que você tem que ter esse outro lado também, meio soft, meio meloso, né? Sua mulher merece, né? Não é que venha do coração, não, você tem que pensar, como é que eu vou ser meloso? Aí você anota, né? Do meloso do homem não tem nada meloso, é tudo planejado, tem que escrever, tem que preparar, né? Aí você treina, não está bem meloso, né? E assim também com Deus, nós precisamos ter esse, né, esse amor, não somente em palavras, mas em ação, e o que Deus quer mesmo é ação, né? O que Deus mais gosta é quando, e Tiago parece que ele não era muito meloso, esses negócios de ficar falando que ama, olha, isso é o Tiago, bicho macho. Tem que ter ação. O que, que adianta você falar que ama e você não pega, você não ajuda aquele irmão que está em necessidade? Ele bota quente. Segundo, essencial. Você se lembra ainda? E nossa igreja, ela tem como centro, tá, das nossas atividades, o estudo da palavra. Individualmente, em casa. Quantos essa semana, pelo menos, leram a Bíblia 3 vezes? Você pegou na sua Bíblia 3 vezes, pelo menos. Não, e nessa hora você olha assim para o lado, rapidinho assim, já olha assim para o lado, já pega os pecadores, né? Porque as folhinhas estão saindo, agora eu quero saber se estão usando isso ou se alguém está vendendo isso, né? Hoje em dia se vende tudo. Então nós entendemos que isso aqui é a essência da nossa vida, é aqui que a gente, aqui é a mente de Deus. Primeiro, hoje de manhã eu falei Colossenses, é 1 Coríntios capítulo 2, verso 16. Eu só falei certo o CO de Colossenses, né? É de Coríntios 2, 16. É 1 Coríntios 2, 16, isso aqui é a mente de Cristo. Você quer saber como é que Deus pensa, o que, que ele acha sobre isso, sobre aquilo, o que, que ele acha sobre a cerveja, sobre a maconha, você quer saber o que, que Deus acha sobre você ter dívida, você quer saber o que, que Deus acha sobre você bater na sua mulher, você quer saber o que, que Deus acha sobre você disciplinar os seus filhos, não pagar imposto, ou pagar imposto, está tudo aqui. Isso aqui é a nossa constituição, isso aqui é o nosso estatuto. Deus, nós vivemos por isso e Deus nos julgará por isso aqui. Então, nós entendemos que então, isso é essencial. Enquanto outras pessoas têm corrido atrás de profecias e profetadas hoje, nós entendemos que isso está levando as pessoas ao erro. Isso aqui você pode levar para o céu, isso aqui não volta vazio. Isso aqui não muda. Por isso Deus mandou escrever, Ele não queria que mudasse. Ele mandou os seus apóstolos escreverem. Porque ele queria que fosse uma palavra firme, confiável, vez após vez, a mesma palavra,
ontem, hoje, para sempre. Terceiro, nós falamos que o terceiro essencial é que nós acreditamos junto com o Tiago, que não basta você apenas ser ouvinte, mas essa palavra tem que ser vivida. Tá? Isso tem que fazer mudança em nossas vidas, em como nós namoramos, em como nós relaxamos, em como nós praticamos nossos esportes, em como nós comemos. Isso faz uma diferença em como nós fazemos nossos negócios, como nós estudamos. O aluno que tem isso aqui em sua vida, ele vai ser um aluno diferente do aluno que não tem isso aqui na sua vida. O filho que tem isso em sua vida vai ser um filho diferente daquele que não tem isso aqui na sua vida. Por isso que desde pequenininho a gente começa a ensinar essa palavra maravilhosa, porque isso muda, isso aqui é o diferencial. Falamos também que, duas semanas atrás, de que os ministérios, o trabalho da igreja, é para ser feito por todos. A Bíblia ensina isso. Só para te ter ideia, no primeiro mundo, nas igrejas que tem mais um pouquinho de dinheiro, e até nas igrejas que não tem muito dinheiro, 50% do que entra, sai para salários dos funcionários, pastores, pessoas administrativas, as pessoas que vão fazer o trabalho da igreja. A igreja, na verdade, em muitos casos, é um banco, não? Um banco, as pessoas contribuem para o banco para serem administradas esses lindos cultos, músicas bonitas e em média 50% do valor vai para isso aí. As igrejas que são melhorzinhas, 40%. Mas nós entendemos que a vontade de Deus é que todo mundo trabalhe, que tenha trabalho para todo mundo. Aqui na igreja você sabe quanto do nosso, qual a percentagem que vai para os nossos pastores e nossos administradores? 10%. Sai mais para as nossas missões do que para o nosso pessoal aqui. E vários desses são voluntários e recebem às vezes só uma ajuda de custo. Por quê? Porque nós entendemos que servir a Deus é um privilégio. O que seria da vida se a gente não servisse a Deus? O que você ia fazer no domingo se você não pudesse dar 3 aulas de CNIB? Ou reger 3 cultos? Sinceramente, olha, hoje é bem a primeira aula que eu dou o ano todinho. Eu estava me sentindo inútil. Né? Que eu estou só pregando nos cultos. Que agora é tudo paralelo, né? Aí só o horário das 5, aí eu falei, me dê uma matéria. Eu vou dar pelo menos 5. É um problema porque aí eu tenho que coordenar tudo com o Clício. Né? Mas está coordenando. Mas é uma alegria muito grande. Porque eu digo assim, sabe, eu vou embora. Né? Se eu der aula ou não der aula, eu vou passar essas 2 horas. Essas 2 horas eu não boto no cofrinho, aí amanhã, no meu dia, eu vou ter 26 horas. Na hora que eu vou bater meu tênis, eu vou guardar essas 2 horas, para em vez de jogar 1 hora, eu vou jogar 3 horas de tênis. Né? Na hora que eu vou, não tem isso não. O tempo vai, e ou você usa para o Senhor, ou você não usa, você desperdiça. Quantos desperdiçaram o tempo essa semana? Não, a minha esposa não desperdiçou nada não, se ela levantar a mão está mentindo, né? Essa daí, cara, essa semana trabalhou demais, ela até me envergonha às vezes, eu fico assim, às vezes até saio de casa para não ficar assim com a consciência pesada, essa aí trabalhou, quando ela está com um novo curso para sair, né? Às vezes ela reclama um pouco, tu quer fazer o que com a vida, né? Eu ajudo ela a entender, tem que fazer o que com a vida, né? É servir o Senhor, né? É servir o Senhor, eu não tenho coisa melhor para fazer, né? Então, nós entendemos que Deus quer que a gente sirva, e eu parabenizo essa igreja, porque olha, você serve muito, quer dizer a maioria, pergunta a pessoa do seu lado, pergunta logo, vamos fazer logo o teste, quantas horas você dá assim em serviço, que você, para Deus? Pergunta logo, vai saber se a pessoa do seu lado é... Você tá serve quantas horas por semana? Quantas horas por semana? Quantas horas por semana você serve? Se tiver com essas camisas que diz Nova Kids, é muito. Né? Se tiver com essa camisa do Teens, é muito. Esses dois aí,
Se tiver sem nenhuma camisa porque passou o dia ensinando no CNIB, é muito. Sem contar no preparo, né, do dia anterior. Mas sabe uma coisa? Um dia você vai valer, você diz, puxa vida, a gente devia ter feito culto dia de sábado e domingo. Né? Talvez a gente pudesse ganhar mais pessoas, porque o que a gente tem a fazer com a vida se não servir ao Senhor? Se não é para te servir, por que que eu estou aqui? Não é isso que a gente canta? Aqui a gente não canta não, a gente faz, entendeu? E se você for parte dessa igreja, é importante você entender que aqui nós vamos trabalhar. Se você quiser ser assim um esquenta-banco, você é assim um pouco fleumático, desleixado, vá para outra igreja, irmão, tem tanta igreja procurando membro, tem que procurar. Você vem depois, eu te dou a lista. Você me fala quanto você quer trabalhar. Você quer trabalhar só 15 minutos? Eu digo, olha, não vai para essa igreja. Isso aqui, você não quer trabalhar nem um minuto. Ah, então é isso aqui, ó. Isso aqui é a igreja do preguiçoso, isso aqui é o do pilantra, isso aqui, entendeu? E tudo batista, não tem problema não. Né? Pode ficar dentro da mesma religião. Né? Você nem trocar de religião. Mas aqui nós entendemos que alegria vem de você servir. Gente, isso é importante. É o que dá alegria. A gente cansa, né, Raif? A gente cansa depois de três... Cansa coisa nenhuma. O cara com a voz dele nem cansa, né? Cansa um pouquinho. Cansa. A gente faz que cansa, só para o pessoal não achar que a gente é muito malandro. A gente fala... A gente faz que cansa, mas... A alegria, a gente chega em casa alegre. Você não chega em casa alegre? Domingo à noite, cara, eu não consigo nem dormir. Eu chego em casa alegre, né? Vou chegar mais alegre ainda hoje, porque ainda consegui dar aula, né? Todo mundo trabalha, todo mundo. Ministério é de todo mundo. O quinto essencial... Eu só vou dar uma pincelada, e não vai ser hoje à noite, que é, nós amamos uns aos outros. Aliás, no nosso lema diz assim, firmes na palavra e no amor. Nós amamos uns aos outros, e como grande parte da igreja está fazendo essa matéria agora, no CNIB, a nossa turma maior, né, nos três horários, e os outros que não estão fazendo é porque já fizeram. E essa matéria, gente, você precisa fazer a cada 2 anos, se você é antigão da igreja, a cada 2 anos. Hoje eu peguei um irmão que estava ouvindo o culto lá fora, no rádio. Por que você estava ouvindo o culto lá fora? Tem que ouvir aqui dentro, entre os irmãos, entendeu? Que negócio é esse, ficar assistindo quando você pode estar aqui dentro, entendeu? No radinho. Amando uns aos outros. Quando você vem assim, você senta do seu lado, isso é uma oportunidade de você amar as pessoas. Por isso que eu digo, quando você chega, você tem que amar as pessoas. Né? Porque quando você ama as pessoas, nós vamos falar daqui um pouco, você está amando Jesus. Nós falamos isso, você está amando Jesus. Quando você cumprimenta alguém, você está cumprimentando Jesus. O que você fez para um desses pequenininhos, você fez para mim. Você entendeu? Você compra um refresco para um amigo, você comprou para Jesus. E a Bíblia diz que Deus se alegra nisso. Você fez alguma coisa para Jesus essa semana? Então, nós amamos uns aos outros. Isso é marca da nossa igreja. Deus nos abençoou com essa graça de entendermos isso muitos anos atrás. Que isso era mais importante do que falar em línguas, expulsar demônios, fazer cura. Mais importante, sobre todas as coisas, amarmos uns aos outros. Quem ama aos outros, nós amamos o próprio Deus. Aliás, ele diz que você não pode amar a Deus diretamente, você só consegue amar Deus amando essa pessoa do seu lado. Dê um tapinha nas costas, de leve. Oh, olha só. Quem já quis dar um abraço em Jesus? Já quis dar um abraço em Jesus? Então dê um abraço em Jesus. Dê um abraço em Jesus. Dê um abraço em Jesus. Ah. Não tem outro jeito não. Não tem outro jeito. E Deus se agrada disso, Deus se alegra, Deus sorri para você, Deus sorri para a sua vida, Deus se alegra com isso, Ele gosta disso. É para isso que Ele te criou. É para isso que nós estamos aqui. Hoje nós queremos falar sobre que aqui na igreja nós trabalhamos em grupos. Eu quero explicar um pouco isso porque é bem amplo esse assunto. Um dia eu estava conversando no final do culto aqui, e uma família passou e se apresentou, né, pai, mãe, filha.
E aí disseram que iam passar para a nossa igreja, tal, etc, etc. A gente conversou um pouquinho, perguntei o nome, tal, eu digo assim, ah, então vocês vão precisar de um grupo. Quando eu falei grupo, parecia assim até que o demônio tinha aparecido. Ah! Ah! Eu até me assustei com a reação, nunca tinha tido uma reação, mas aí eu digo, não, grupo não. Então, o que aconteceu? Esse homem foi abusado, né? A família foi abusada em uma dessas igrejas. Todo mundo tem grupo hoje, né? Os grupos começaram na Idade Moderna, lá na Coreia, aí vieram para cá e aqui a gente aperfeiçoou. Igual elevador, né? Quem inventou o elevador foi o português, o alemão que fez ele subir e descer, né? Então, lá na Coreia inventaram os grupos, mas foi no Brasil que aperfeiçoaram. G12, G8, G20, né? E tem muito abuso. Hoje uma senhora estava me falando que uma mulher que é da nossa igreja, e ela estava bem doente, estava a ponto da morte. E nós botamos para orar, E Deus a sarou. Mas enquanto isso, quando ela estava lá na morte, veio uma profetisa de uma outra igreja que descobriu e pegou o telefone dela e passou uma mensagem. Se eu não for na sua casa impor as minhas mãos sobre você, você vai morrer. Olha só, que bênção, eu quero uma profetisa dessa na minha vida. Eu queria ser casado com uma profetisa dessa, para poder jogar ela do penhasco abaixo. Porque aí a mulher mandou um WhatsApp para toda a família dela no interior, amedrontou a mãe, ficou doida. Deixa essa doida olhar na sua cabeça logo, filha, senão você vai morrer. Agora, você quer ser profeta? Então vamos para o Velho Testamento. A mulher ficou boa, sem a oração na cabeça dela. Significa que a mulher é falsa profeta. A gente tem que apedrejar. No próximo domingo nós vamos ter um apedrejamento aqui. Nós vamos arrastar essa profetisa para cá. Todo mundo traz uma pedra de casa, né? É doido, é. Mas é isso que acontece quando as pessoas deixam de ler a Bíblia. Esse é o problema. As igrejas deixam de ler a Bíblia. Então, veja só. Os grupos, a ideia de grupos não tem nem valor, nem falta de valor por si mesmo. Grupos são uma parte da raça humana. Nós somos seres sociais e nós nos agrupamos em grupos. Diferentes tamanhos de grupo, tem diferentes grupos. A maioria de nós vai ter um grupo, o grupo dos 5 ou 7, que são as pessoas que, dependendo da sua vida, se a sua vida tiver por um fio, é a um desses 5 que você vai ligar. É para um desses 5 que vão poder te acudir, que vão poder apagar a sua luz que foi cortada. Vão ser essas pessoas que vão poder te socorrer lá no pronto-socorro. Vão ser 5 pessoas. Tem umas 5 pessoas. Os outros você não pode contar muito, não. Né? Não tem umas 5 pessoas? Mas você tem um outro grupo, um grupo de uns 150 que faz a sua vida funcionar. Você tem alguém que faz o pão que você come, tem alguém que traz, né, e coloca na loja dele a comida. Tem uma pessoa que cuida dos seus dentes, tem uma pessoa que cuida da sua saúde, onde você vai, né. Na verdade, nós precisamos de umas 150 pessoas para a nossa vida funcionar, que é um grupo muito natural, né. Inclusive, muitas tribos, quando chega a mais ou menos 150 e começa a aumentar isso aí, eles dividem, vão cortar a mata numa outra parte da Amazônia e abrir uma nova clareira e fazer uma outra, né, loca, e vão começar a fazer uma nova subgrupo daquele líder, né, daquela tribo. E isso é muito normal. E historicamente, esse grupo de 150 aparece muito. Depois tem o grupo grande, né, o grupo grande. Eu sou flamenguista, né. Significa nada, não significa nada, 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 nada. Ninguém sabe nem quem é o técnico do Flamengo agora, né? Porque esse pessoal troca aí, o jogador vem, vai. Eu só queria ter o dinheiro do Neymar. O time que ele foi, eu vou, né? Veja só. Então, na nossa,
na nossa igreja, veja só, nós entendemos que Deus quer que a gente conviva em grupos. Deus nos fez assim. Aliás, em Gênesis capítulo 2, verso 18, Deus diz: não é bom que um homem esteja só. Você já viu um homem só? Você chega em casa, não tem mais cozinha, pegou fogo, né? Você já viu, deixou um homem só em casa, é um perigo, né? Se não tiver pego fogo, está todo melado, todo sujo, todos os pratos, não é isso? Algum homem que é, né? Tem algum homem que é diferente, mas a maioria é um perigo estar só. O homem só, mulher só também é outra desgraça, né? Quando Deus fala, não é bom que o homem esteja só, significa um ser humano, ele não pode estar só. Eclesiastes diz que é melhor dois até três, né? Você está no meio da mata, acaba você se apavora se você tiver só. Se tiver outra pessoa, né? É muito bom. Olha, vocês ouviram? Inclusive teve dois italianos que o navio afundou no meio do Atlântico, né? E todo mundo morreu, só os dois italianos que apareceram lá na costa da Itália, né? Aí o pessoal, os repórteres: como é que vocês fizeram, como é que vocês escaparam? A gente nem sabe, a gente nem viu quando o navio afundou, a gente estava conversando, quando deu fé, a gente estava aqui na praia. Quando você tem, quem não sabe italiano gosta de usar, né, gesticular quando conversa. Então, Quando duas pessoas estão ali conversando, o tempo vai mais rápido, né? Por exemplo, fazer caminhada sozinho, é horrível, é uma caminhada, não é isso? É horrível, né? A Marinte já tentou, não acaba mais nunca esse quilômetro, né? Meio quilômetro, você vai. Agora, quando vem uma outra pessoa, aí você conversa, quando você chega no final, vamos voltar, né? Vamos voltar. Foi tão rápido, né? É por isso que tem gente que conversa no culto, porque passa mais rápido. A própria palavra eclesia significa grupo. Da onde vem igreja, né? A palavra no grego. Um grupo chamado para uma finalidade, que é convocado para uma finalidade, isso significa igreja, é um grupo. Jesus começou o seu grupo, ele tinha 12. Tinha 12 no seu grupo. Depois 120. Esse tempo, depois explodiu, foi para 10 mil pessoas. Então, grupos são aglomerações naturais de como Deus nos fez. Então nós trabalhamos aqui na igreja em grupos. Por exemplo, nós trabalhamos em grupos de ministério. Nossos ministérios às vezes tem de 70 a 150 pessoas no ministério. São grupos onde nós fazemos alguma atividade, nós estamos em meta, nós temos um alvo, ou uma programação, ou uma limpeza, ou um mutirão. São esses grupos maiores onde nós trabalhamos e tem alguém que organiza ali as coisas. Nós trabalhamos e no meio desse ministério, desse trabalho, seja qual for, seja do acampamento, seja de um mutirão, seja de uma pintura, ou de logística, a gente vai conhecendo essas pessoas, e isso vai nos formatando um pouco, vai nos influenciando, vai nos dando conhecimento de outras pessoas, porque, veja só, a Bíblia diz que nós temos que amar uns aos outros, não é isso? Isso aí é um mandamento do Senhor, amar uns aos outros, é o curso que nós estamos fazendo, amando uns aos outros, e o coração não ama o que a mente não conhece. Então é justamente nesse momento que você está trabalhando junto, que você vai conhecendo as pessoas e vai criando aquela unidade. Nós trabalhamos também com grupos, por exemplo, de estudo. Tem igrejas hoje que não tem mais escola dominical, não tem mais nada, é só assim o culto. Vai a família toda, tem igrejas que não tem mais grupo de jovens, nem grupo de adolescentes, todo mundo. É uma moda que começou no ano 2000 mais ou menos. É a família, e vai todo mundo, e não tem ensino separado para as crianças, é todo mundo junto. Mas aqui nós descobrimos que as crianças têm coisas que elas precisam
ser orientadas num mundo tão perverso e mau. Elas têm que ser orientadas de forma específica. Tem coisas que Deus quer que os filhos aprendam. E às vezes na nossa vida agitada, os pais não estão ensinando isso, não tem tempo para ensinar isso. O mundo está ensinando outras coisas bem ruins, e nós temos tempo para ensinar coisas específicas para ajudar essas crianças a crescerem, conhecerem Jesus e crescerem no caráter de Jesus. Nós temos coisas específicas, nós ensinamos, por exemplo, os teens, 12, 13, 14 anos, porque é uma época que vem a puberdade, tem muitas coisas, tem muita confusão de identidade sexual, tantas coisas, e medos, e... O meu nariz é muito grande, meu nariz é tamanho certo, minha mão, né? Quando a gente é adolescente, a gente não sabe nem onde é que bota a mão, né? A gente fica... A gente acha que todo mundo está olhando para aquela espinha. Ninguém nem notou você, muito menos sua espinha. Mas a gente tem esses medos. Então nós entendemos que ali tem um currículo específico que ajuda o adolescente a ser um futuro adulto que vai bombar. É isso. Chegar bem. Nós ensinamos os jovens separados. Por quê? Porque o jovem está tentando decidir o que eu vou fazer na vida, o que eu vou ser na vida, o que você vai ser, você passa a ser pererê, né? O que você vai ser, né? Qual é a carreira que você vai seguir? Tem alguma outra carreira sem ser medicina ou direito? Não. Tem engenharia. Terceira opção. Né? Engenheiros, médicos e dentistas. Tem tantas coisas no mundo que dão dinheiro. Eu sempre pergunto, e dá dinheiro essa carreira? Quero saber do seu diploma, quero saber se dá dinheiro. Eu gosto do Bill Gates. Não tem nem a faculdade completa, tem um ano de faculdade. Olha só o bilionário. Né? Quero saber se a sua carreira vai dar dinheiro. A gente estuda para ganhar dinheiro, não é isso? Pelo menos eu, né? Ou você estuda porque ama ciência. Ah, vai queimar, né? Nós ensinamos para o jovem porque nós entendemos que ali é um momento onde estão tentando escolher a carreira, estão tentando escolher o futuro marido e a esposa. É. Os corações emotivos, apaixonados. Tipo o rapaz aqui que está sentado lá da menina e não está nem na lista dos cinco mais. Mas é um bom início, pelo menos você já está sentado do lado dela. É. Pior o rapaz ali que está com ciúme. É. Então nós ensinamos, nós temos aulas específicas para os nossos idosos, que já é um outro momento da vida, né? Então nós temos, nós ensinamos, nós trabalhamos com grupos específicos, nós ensinamos para grupos específicos, e depois nós temos outros grupos, nós temos o grupo do primeiro culto, do segundo culto, do terceiro culto, não tem? Então nós trabalhamos, toda a igreja, ela de alguma forma ou outra, ela vai trabalhar em algum tipo de grupo. O problema não é o grupo, né? Nós temos o grupo Mix, que é o pessoal de 30 a 40, e já não pode dizer, são dos jovens. Geralmente essa pessoa vai para os jovens até morrer, né? Se o cara não casar, ele é jovem até morrer. O cara está de bengala lá, eu vou lá por conta dos jovens. Né? É. Mas a gente entende que, na verdade, as necessidades são diferentes, né? Por exemplo, a jovem de 35, 36 anos, ela não está procurando mais um garanhão bonitão, rapazão, bonito, atleta. Está procurando alguém que tenha dinheiro. Ela já entende o que é importante na vida. Bonito é dinheiro do cara, né? Com dinheiro a gente faz plástica. Nós temos nosso acampamento nós ensinamos por grupos, né? Eu já vi muito do acampamento, que a igreja todinha, todo mundo, a família toda, vai. Sabe para quem sobra esse acampamento? Sabe quem leva a pior desse acampamento, onde vai a família toda? As mulheres. Os homens vão jogar futebol e as mulheres ficam tentando cuidar dos filhos, sem ter a conveniência da casa, sem ter papel higiênico direito, sem ter nada, estão tentando limpar os filhos lá naquela meladeira, aquele fedor, aquele suor, aquela desgraça, ainda vão lavar a louça, ainda vão servir a comida, né? E os homens estão jogando futebol. É uma bênção, o acampamento de família. Para os homens,
E é uma maldição para as mulheres. Então, a gente não faz isso. É o acompanhamento de jovens, é jovens, é teens, dos idosos, é idosos, de casais, é casais, às vezes tem para adultos, né? Do mix. Por quê? Porque a gente quer concentrar no ensino, naquelas coisas que vão ajudá-los. Mas hoje à noite nós queremos, no restante dessa mensagem, falar sobre os nossos pequenos grupos, que aqui na igreja nós chamamos de grupos de amigos. Pelo menos por enquanto. Talvez um dia a gente vai chamar de pequeno grupo mesmo, ou grupo pequeno. Mas por enquanto é grupo de amigos. Que antigamente tinha grupo de oração para os adultos, grupo de amizade para os jovens, grupo de amizade para os adolescentes, teens. E hoje nós chamamos tudo de, estamos tentando chamar tudo de grupo de amigos, GA. GA. Nós queremos falar um pouco sobre isso porque nós entendemos que isso é importante. Por várias razões, veja só. Primeiro, na igreja, existe a necessidade de ninguém se perder. E se uma igreja vai crescer, se uma igreja cresce, a pessoa se perde. É muito fácil a pessoa se perder na multidão. Por exemplo, hoje eu vi uma pessoa, eu orei por uma família que eu não tinha visto. Aí eu cheguei e perguntei assim, vocês têm vindo? Não, é todo domingo. Por quê? Porque mudam de lugar, eu acostumo, eu olho assim aquele lugar, se a pessoa mudar dali, eu imagino que não está mais vindo. Mas talvez estão em outro culto, talvez mudaram para ali para outro lugar, porque a pessoa ali estava conversando muito, né? Tentando passar o tempo, aí ele muda para outro lugar. Eu não sei por que muda, as pessoas às vezes enjoam, vão para outro lugar, né? Tem gente que não é fiel, né? No mesmo restaurante, ele fica trocando de restaurante, tem gente que é fiel ali, todo dia ali no McDonald's, né? Ali no Bob's, né? Enquanto tiver cupom, eu sou fiel. Né? Mas, então, para pastorear, para cuidar das pessoas, nós temos que ter grupos menores. Senão a pessoa cai pela fresta. Você sabia, por exemplo, eu quero saber quando alguém morre. Eu quero saber. Eu acho importante, né? E às vezes eu vou descobrir que alguém morreu uma semana depois. Porque a igreja é grande, tem com 8 mil pessoas, tem muitas mortes. Não significa que se você for membro da igreja, você vai morrer. Eu não tô falando. Mas você vai morrer um dia, ou Jesus vai voltar. Né? Mas são muitas. E sabe quem cuida? Mas em cada funeral daqueles ali, tem gente ali do grupo, está ali. Geralmente tem um pastor ali junto também. Tem alguém ali que está cuidando deles. Cuidando deles. Não é a multidão. Não é a multidão, é o grupo pequeno. É aquelas pessoas que conhecem você, que sabem quando você está doente, sabem quando você está mal. Então nós precisamos, até para a gente poder cuidar um dos outros, esse pastor que nós chamamos de pastoreio. É importante nós termos grupos que são mensuráveis, que a gente possa medir e possa interrelacionar. Porque assim, você sabe que para cada pessoa aumenta a complicação da vida. Né? Por exemplo, hoje de manhã eu mostrei aqui uma situação. Vou mostrar de novo aqui hoje à noite. Vamos ver se você... O pessoal do segundo banco. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. 12. Pode vir? Não, a menina. Pode vir? Vem? Se não vier, vem o pai. Vem o pai. Vem o pai. Pronto. Já. Rapidinho, aqui em cima. Sim, você também. Rapidinho. Eu não chamei os idosos porque eles demoram mais, tá? Eu queria isso para hoje. Quem é que está atrapalhando o trânsito? Pode vir. Pronto. Sabe, vamos fazer aqui uma. Vamos fazer assim uma meia-lua. Uma meia-lua. Meia-lua. Aqui, começa aqui, meia-lua. Isso é uma meia-lua muito bonita. É. Olha. Tá. Pronto, olha só. Olha só. Meia-lua. Isso, já fica bem aqui. Aqui, pronto. Aqui. Mais aqui. Pronto, olha só. Olha só a complicação. Como é o seu nome? Brenda, tá. Olha só, aqui tem 12 pessoas, é isso mesmo? Vamos ver se contaram já, 3, 6, 9, 12, 12 com ela, né? É isso? Tá certo? Pronto, então vamos lá, a Brenda está aqui, e nesse grupo, esse aqui, grupo dela, ela tem um relacionamento com o Paulo, ela tem um relacionamento com o Everton, 1, 2, com o Lucas, 3, né? Com a Jéssica, 4, você vai ter 11 relacionamentos aqui.
já dá bastante pano para ter briga, não tem? Já tem. Agora, o problema desse grupo é que aqui, o Paulo sim, nós já contamos o relacionamento dele com a Brenda, mas ele ainda tem um relacionamento à parte com o Everton, com o Lucas, com a Jéssica, com o André, com a Laura, com a Juniele, com a Gabriele, com o Jonathan, com a Yandra, né? Então são mais 10 relacionamentos aqui, só aqui, só com esses dois já tem 10 relacionamentos. Tem 11 mais 10, já são 21. Aí aqui o Everton tem esse relacionamento com, sim, esse que nós já contamos, mas ele tem com o Lucas, tem com a Jéssica, até lá no André. No final tem 66 relacionamentos. Gente, se for muito maior do que esse grupo, só vai ter briga. Você entendeu? Porque é muito relacionamento e muito cuidado que você tem que ter. Por isso nós tentamos manter os grupos numa média de 10 unidades. Na família são 10 famílias. Nos jovens são 10 pessoas. Nos adolescentes, 10 pessoas. Nós tentamos manter perto desse aí, senão fica assim muito, muito grande. E quem abraça tudo não aperta nada. É igual a minha oração. Você acha que eu oro pelos 8 mil membros aqui da igreja? Você acha que eu oro toda semana? Quando você acha que eu oro por todos os membros aqui da igreja? Toda semana. O pessoal está em dúvida. O pessoal, será se ele não ora por mim? Tem uns que estão abrindo, levantando assim a mão, só um pouquinho assim, bem pouquinho. Não, deixa eu falar. Eu oro sim. Eu oro por todo mundo aqui. Ó Senhor, abençoe todos os membros da igreja. Que ajude-os a viver a tua verdade em santidade, livres do mal, livres de acidente, de enfermidade. Eu oro assim, para todo mundo. Agora, você acha que eu oro por você por nome? Não, porque eu nem sei teu nome. Eu só sei teu nome quando você está com a, né, com adesivo. Se eu olhar bastante o adesivo várias vezes, eu vou daqui um pouco lembrar talvez o seu nome. Talvez, né, eu lembre o seu nome. Mas então, nós precisamos de pessoas que vão orar realmente por nós. Pode sentar, muito obrigado. E a pergunta? Tem alguém aqui que não sabe se alguém está orando por você toda semana? Tem alguém aqui que sabe? Eu não sei. Sinceramente, eu não sei se tem alguém orando por mim. Levante a mão, se você não tem certeza que alguém está orando por você toda semana. Levante a mão. Levanta a mão. Tem alguém que não sabe? Cadê? Não estou nem vendo. Ali, estou vendo um ali. Deixa eu ir lá. Só um aqui, os outros estão tendo certeza? Estamos muito confiados. Estamos muito confiados. Estamos muito confiados. Você acha que tem gente orando por você? Tem? Tem. Ele tem. Parece que ele tem certeza. Você sabe se tem alguém orando por você? Você sabe se tem alguém orando por você? Tem? Tem? Você sabe se tem alguém orando por você? Como é que é o nome? Rose, tá, tem uma pessoa, coitada. Né? Tem alguém orando por você? Então, olha só, tem alguém orando por você? Você sabe o nome? Endereço? Tudinho? Né? Vamos aqui nesse que não sabe. Cadê o homem que levantou o braço? Aqui, vem cá. Isso aqui é o, como é o seu nome? Você é o? Luiz Guilherme. Guilherme. O Guilherme não sabe se tem alguém orando por ele. Minha pergunta, tem alguém que ora pelo Guilherme? Tem alguém que ora pelo Guilherme? Você conhece o Guilherme? Ai, se eu oro em oração geral, eu oro por ele também. Eu oro pelos outros manauaras. Agora, você quer saber por que ninguém ora pelo Guilherme? Porque é a primeira vez dele, entendeu? É a primeira vez dele. Agora, eu te garanto que na outra semana, vai ter gente que orou por você essa semana por nome. Como, por exemplo, Peterson e Ariane. Entendeu? É por isso, agora, se você é uma pessoa que só aparece aqui, vai embora e não tem grupo, adivinha quantas pessoas vão orar por você? Eu e o casal aqui. Por isso que é importante você ter um grupo pequeno, que chora com você, que vibra com você. A Bíblia diz que a gente deve vibrar com quem tem vitórias, chora com quem chora, não ri quando a pessoa é derrotada, né? Às vezes dá vontade, mas
Mas não pode, não pode. A gente vai lá, ajuda aquela pessoa, né? Deus quer, é assim que nós amamos a Deus, entendeu? E se o grupo for muito grande, a gente não consegue. Por isso que nós temos, nós decidimos trabalhar anos atrás com grupos pequenos. Isso também então ajuda você a desenvolver amor. Eu conversando com meu irmão, ele assumiu uma responsabilidade muito grande. Ele tem 3 pessoas de 92 anos. Eu vou comemorar o aniversário da minha mãe nessa outra semana. E 92 anos, e uma delas, né, que é a sogra dele, eu posso falar dela, que não é da minha família, ela já, o elevador dela não está chegando até em cima mais, você entendeu, né? Então ela tem uma sinidade, outro dia ela invocou que tinha alguém na casa, que tinha... 2 horas da madrugada, batendo na porta, e ela bate com força, ela pega a bengala dela e taca assim, sabe? Pá, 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 aí meu irmão acorda, não, tem um homem aqui dentro da casa, tem um homem jovem na casa, ele está no meu quarto, aí não tem ninguém, aí, não, está atrás da cortina, está embaixo da cama, está dentro de uma gaveta, ele está... Aí meu irmão, paciente, ele vai, tudinho, vê, não tem. Não, mas tem sim, eu não sei para onde é que ele foi, mas tem um cara aqui dentro. Mas as portas estão tudo trancadas, estão tudo com alarme, não tem. Não, tem, eu vi, ele estava no meu quarto. Tá bom. Já quer dormir? Não, não vou dormir, tem um cara aqui, você não achou ele, eu não vou dormir. Tá bom, então faz o seguinte, senta aí no sofá, eu vou deitar no sofá. Aí ela começa. Tu vai pegar uma gripe que tu não está com cobertor. Tá? Tem que botar um cobertor, tá bom. Sim, mas o cobertor não está cobrindo teus pés estão lá de fora. Nossa, mas eu gosto de dormir com os pés lá de fora. Aí, depois de uns 15 minutos, ela disse, tu não vai me levar de volta lá para o meu quarto, me botar de novo, porque ele que bota ela toda noite lá para dormir. Me leva, estou pronto para dormir, estou esperando o quê? Hã? E meu irmão, a gente conversando sobre, né, essas maravilhas da vida, ele disse, sabe uma coisa, Davi, eu descobri uma coisa. Deus às vezes deixa essas pessoas na nossa vida, depois delas terem realmente assim uma grande, digamos, serventia no reino, porque na verdade não fazem muita coisa para o reino, é Deus que sustenta eles agora nesses últimos dias. Mas Deus as deixa aqui para nós podermos amar mais a Deus. Para nós termos a oportunidade de servir essas pessoas fragilizadas com o tempo, que foram grandes servos do Senhor, Deus deixa elas para nós termos a oportunidade de acumularmos galardão no céu, de nós podermos amar mais Jesus. Que forma fantástica, né? Aquela pessoa difícil, aquele filho difícil, aquela pessoa deficiente que você cuida, aquela... Deus está cuidando, Deus está dando você a oportunidade de acumular muito carinho e muito amor por Jesus, porque aquilo que você fez para um desses pequenos, você fez para mim, Jesus disse. Também nos nossos pequenos grupos, nós fazemos um pouco de discipulado, né? Ali no discipulado, os homens ali do grupo, e por sinal, eu vou dizer mais uma coisa, deixa eu falar logo isso aqui, que eu não sei quando é que eu vou dar um curso de pequenos grupos de novo, mas eu vou falar isso logo agora, para todos os líderes que estão aqui. A maior parte da discipulação, né? Do que se faz de discipulado, é quando é mulher separado e homem separado. Nenhum homem que se preza vai falar dos problemas dele na frente. Primeiro porque ele vai dar umas lapadas quando chegar em casa, vai dormir no sofá uma semana, né? A mulher também, as mulheres às vezes deduram mesmo na frente, que ela não tem vergonha, às vezes, né? Ele fala mesmo, mas ele acha que ele vai mudar, mas não muda não, né? Então a maioria dessas coisas precisam ser separadas. O que acontece ali contra os homens, as mulheres, tudo, é só aquela coisa, quero agradecer que ninguém bateu no meu carro, eu quero agradecer que eu não gripei essa semana, só aquelas coisas super. Gente, os grupos têm que começar a dividir, né? O homem vai com os homens, as mulheres com as mulheres, e abre ali o caminho, o negócio é orar pelas tentações, orar pelas coisas que estão acontecendo realmente. Isso é importante. Mas ali é que você vê, né, os irmãos vê ali, assim, aquele irmão que ele trata mal a sua esposa, ele é grosso. E eles vão encostar e dizer, olha, irmão, não é assim que se trata. A Bíblia diz que você tem que tratar ela como um vaso bem frágil, de cristal. Você está tratando ela como um vaso de pau, aquele de socar milho, né?
Cara, tu é muito ignorante. Eu já vi homens mudarem. E se faz isso aí, aquela mulher que... A mulher vai encostar. Olha, irmão, você está fuxicando. Você é uma fuxiqueira. Se fosse pelo menos uma fuxiqueira de Jesus que falasse do Evangelho para todo mundo, mas você está fuxicando da vida dos outros. E assim, a gente faz algum discipulado. Mas o ensino na nossa igreja não é feito nos pequenos grupos. A demonstração do ensino. O ensino é feito aqui. Uma das coisas que nós não temos no nosso grupo é ensino. Isso aí é uma diferença dos nossos grupos para grupos da maioria das igrejas que tem grupos. Por quê? Porque eu acho que a pior coisa que existe no mundo, eu fui para um grupo, cara, eu quis matar o cara. Não quis, eu quis só bater. Cara, eu não aguentava mais. O cara se achava pastor. Aí, rapaz, as unhas de todo mundo do grupo já estavam limpinhas, de tanto pessoal. Cara, eu não tinha mais saco, eu não aguentava mais. Cara, eu caí e fui fora do grupo. Troquei de grupo. Aliás, não, eu me lembro, eu tirei ele do grupo. Não dá, não dá. Porque ninguém quer ser aborrecido com um cara desse que quer usar os outros de cobaia para ser pastor. Não, nem na nossa aula. Se ele fosse professor, ele estava dando aula no CNI, porque a gente está precisando de professor. Ele ia ser treinado. Então, nosso grupo não tem ensino. Talvez uma palavrinha sobre a meditação, sobre uma pergunta. Tá? E assim mesmo ainda vai direcionado. Isso vai direcionado pela nossa equipe que prepara os roteiros. E... Por quê? Porque você vai chatear. Outra coisa. Os nossos grupos pequenos são uma forma rápida de nós comunicarmos. Né? Nós quando temos uma emergência aqui, como nós já tivemos algumas vezes, a gente liga para 10 líderes e em 15 minutos nós vamos ter umas 30, 40, 50 pessoas aqui. É uma forma muito... Se começar a perseguir a igreja, meu irmão, vão pegar só os primeiros. E não vai ser o pastor. Né? Porque a gente avisa para as pessoas, a gente começa e a gente se alerta. Então, a forma de comunicação, numa igreja grande, nós precisamos disso, e os grupos pequenos são uma forma fantástica, pressão positiva. Os grupos pequenos são uma grande fonte de pressão positiva. Na vida, a gente só faz o que a gente é pressionado a fazer, não é verdade? Você estudaria se não tivesse prova? Só se você for doido, né? Ah, eu amo a sabedoria, então até doido. A gente estuda porque a gente interessa na coisa, ou então aquilo vai dar dinheiro, vai ajudar o diploma da gente. Não é isso. Eu quero me divertir, eu quero relaxar, eu vou ver um filme, não vou ler um livro. Agora tem pessoas, eu entendo, que se relaxam, né? Que eles leem o livro, 3 páginas. Mas... No nosso pequeno grupo, há uma pressão positiva de você viver corretamente. Né? E o grupo serve para isso. Eu acho que não existe um exemplo maior do que no Festival da Palavra. Festival da Palavra, o grupo pressiona, não pressiona? Né? Porque todo mundo quer que a lanterninha dele venha aqui, ou então se for o carrinho, que o carrinho ande. Hoje eu vi um grupo de uma igreja lá de São Paulo, estão fazendo o Festival da Palavra, aquele da Cidade da Luz, as outras cidades. Aquela mesminha que a gente tinha aqui. Mandaram um WhatsApp, estão fazendo, começou hoje. Né? E então existe aquela pressão. Cara, aí eu te ligo no meio, tu já meditou? Tu já leu? Não, tem que ler, rapaz, senão a nossa lanterninha não vai lá para frente. Né? É uma pressão, isso é uma pressão positiva. É uma pressão positiva. Para a gente estudar mais a palavra, para a gente viver nessa conformidade. Hebreus capítulo 10, versos 24 e 25. Olha só, isso faz parte da igreja. Hebreus capítulo 10, versos 24 e 25. Abra sua Bíblia, se você tiver, se não tiver, só ouça. Tá? Se você chegar em Tiago, já passou. Tá? Hebreus capítulo 10, versos 24 e 25. Diz assim. E consideremos uns aos outros para nos incentivarmos. Essa palavra incentivar é cutucar. Para cutucarmos ao amor e boas obras. Você gosta de ser cutucado? Eu não, olha, eu tenho raiva de ser cutucado. Mas Deus disse que a gente tem que, às vezes, cutucar uns aos outros. Né?
Ei, meu irmão, tu não está mais lendo a Bíblia? Ei, irmão, você não está mais vindo para o culto? Ei, irmão, não está fazendo mais CNIB, não? Ei, irmão, você está faltando no grupo? Ei, irmão, entendeu? É, olha só, e consideramos, vamos ver como é possível cutucarmos uns aos outros ao amor e boas obras, não deixando de reunir como igreja, não deixando o seu grupo, ó, porque é lá que a gente vai ser incentivado, que a gente vai ser cutucado, segundo o costume de alguns, mas procuremos encorajar-nos uns aos outros, ainda mais quando você vê que o dia do Senhor já vem, e se ele vinha naquela época, imagine agora. Então a gente tem parte da nossa tarefa, e olha, numa igreja como essa, eu nem sei se você faltou. Eu vou desconfiar depois de uns 3 meses que eu não vejo você, aí eu vou desconfiar. Às vezes eu pergunto na reunião do pastor, vem cá, eu fulano assim, ah, não, ele está vindo. Ah, não, ele saiu, foi para outra igreja. Né? Mas demora eu perceber isso aí às vezes. Mas no grupo pequeno a gente percebe na primeira semana que a pessoa faltou. No nosso grupo pequeno, no nosso rebanho lá no Kids e no Infantil, se um menino faltar um dia, o líder daquele rebanho, ele vai saber se o menino está doente, se ele agora deixou de morar com a mãe, foi morar com o pai que é divorciado, ele vai saber o que é, ele vai saber. Nós precisamos dessa interação, e por isso os nossos grupos pequenos são essenciais, já que Deus decidiu que essa igreja seria uma igreja grande. Então nós precisamos disso, nós precisamos trabalhar. Também nós ainda temos a questão de evangelismo, nós fazemos alguns momentos de evangelismo. Pessoal, algumas igrejas, eu conheço uma de Goiânia que tem 130, 140 mil membros, e é só em grupos pequenos. Na verdade, na reunião deles principal é menos do que nós temos aqui, mas é assim, por todo o estado de Goiás, eles têm esses grupos pequenos. Mas lá é tirada a oferta, lá é feito o ensino, lá tudo acontece naquele grupo pequeno. Tudo. É como se fosse uma micro igreja. E lá eles fazem evangelismo. Quase toda reunião, as pessoas chamam os seus amigos e não tem Cristo. Nossos grupos não são para isso. Nós fazemos nosso evangelismo através de eventos. Mas muitos desses eventos nós dependemos dos pequenos grupos, porque, por exemplo, na Páscoa. Nós falamos, olha, esses grupos, foram 50 e, não, foram 110 grupos. Esses 110 grupos aqui vão encher o primeiro culto. Esses outros 110 aqui vão encher o segundo culto. Esses terceiros 110, vão encher o terceiro culto. E vão trazer os seus amigos, vão trazer o chá da tarde, vão trazer o café da manhã. E olha só, nós tivemos só num dia 500 pessoas aceitaram Cristo. Nós vamos ter outro desse agora... em setembro, no fim do mundo, não que o mundo vai terminar naquele dia, talvez termine antes, mas a mensagem vai ser sobre o fim do mundo, que é um assunto que mexe nas pessoas e facilita a gente trazer, nos nossos eventos, nós fazemos. Então os grupos são importantes também no evangelismo, não diretamente no grupo, mas nos nossos movimentos de eventos. Alguns ministérios dependem dos pequenos grupos, como estacionamento, às vezes um ministério urgente, às vezes algum trabalho voluntário, às vezes no nosso trabalho do sonho natal e outros eventos, nós chamamos grupos, aquele grupo vem e trabalha com uma unidade ali. É também nos pequenos grupos que a gente descobre nova liderança, é aquele líder ali vendo outra pessoa e vê que tem capacidade, É que nós descobrimos novos talentos para nova liderança, e dali às vezes a gente descobre pessoas que podem ir também para o nosso ministério de ensino. Nós temos também grupos que ajudam a colocar ordem em casa. Às vezes nós temos homens que têm quebrado com a família e estão ali precisando de ajuda para restaurar. Nós estamos analisando agora, e inclusive essa semana vai ter um seminário, algumas pessoas vão ver um seminário, para trabalhar com pessoas que estão viciadas, adolescentes viciados. E então, às vezes nós fazemos realmente esse grupo, ele funciona de uma forma mais específica. Mas de qualquer forma, os nossos pequenos grupos são importantíssimos, e você precisa fazer parte de um pequeno grupo se você faz parte dessa igreja. É obrigado? Não, mas você não vai fazer parte dessa igreja. Entendeu? Você pode até dizer, eu sou lá da Nova. Se eu perguntar, você tem pequeno grupo? Você tem um GA? Não, então você não é.
Você acha que é, mas você não é, você ainda não sentiu o que é ser amado por essas pessoas. Essas pessoas amam. Gente, essas pessoas amam. Gente, essas pessoas amam. Você não imagina como as pessoas são amadas. Agora, para concluir hoje, eu queria falar só o seguinte. O que que o nosso grupo não é? Isso aqui vai um alerta aí para todos os dirigentes de grupo. Primeiro, aqui na nossa igreja nós não temos cobertura. Nós não somos da área de cobertura. Cobertura é uma ideia que surgiu junto com esses grupos G12, que assim, você está debaixo da minha cobertura. Eu estou debaixo da cobertura de um apóstolo. O apóstolo está debaixo da cobertura do próprio Jesus. Conversa fiada. Isso é para gente que não estuda a Bíblia, gente. A Bíblia diz, Jesus diz, erram porque não conhecem as Escrituras. A Bíblia diz que a partir de Jesus, nós estamos numa nova época. Há um só intermediador entre Deus e os homens. E não é um apóstolo, não é um bispo, não é um sacerdote, não é um pastor, não é um guru. Há um só mediador. Como é o nome dele? Jesus. Gente, você tem o mesmo celular para Jesus que eu tenho. Você tem a mesma Bíblia, você tem a mesma unção para entender essa Bíblia que eu tenho. Depende de você passar tempo com isso, depende do tempo que você passa conversando com Jesus. Não existe intermediário. Então, uma das coisas nós não temos essa hierarquia. Deixa que fique bem claro, não tem essa hierarquia. Uma vez eu passei numa igreja aqui conhecida pelos seus grupos, né? De hierarquias, e eu vi dois disputando lá. Tu não pode isso, porque ele é meu discípulo. E se você seguir ele, você está em rebeldia. Ele é meu discípulo. Ele está debaixo da minha cobertura. Eu que não quero a tua cobertura. Tua cobertura é de chocolate e assim mesmo, bem amargo. A nossa cobertura é Jesus. Deus mudou o sistema, não tem mais aquelas hierarquias como tinha lá em Israel. Não, todo mundo tem acesso a Deus. O que que é? Você diz, mas não tem a autoridade pastoral? Sim, sim, o pastor tem muita autoridade. Aqui ó, se está na Bíblia, como você também tem autoridade, se tiver na Bíblia. Mas a Bíblia não diz, obedeça os seus líderes no Senhor, não torne o trabalho dele difícil, porque de que isso vai te adiantar? Hebreus capítulo 13, verso 17, sim, mas se você não quiser seguir, quebre a cabeça. Mas o pastor tem a tarefa de aconselhar, de dizer, olha só, Deus está falando assim como você, irmão, você tem essa responsabilidade também. Você vê aquela pessoa que está contrariando o que Deus fala, você tem a mesma responsabilidade. A igreja do Senhor Jesus é diferente. Aqui todos os pastores são acessíveis. Uma vez você não pode passar por cima de mim. Isso é na sua fábrica, aqui na igreja. Isso não tem problema. Agora, o que nós não queremos? Não queremos que você enrole cinco pastores com seu problema. Vá falar com um conselheiro. Não precisa enrolar cinco pessoas. Isso me parece mais um fuxiqueiro, né? A pessoa que enrola todo mundo com o seu problema. Tem de vez em quando tem. E com quem você já fala? Ah, já falei com o pastor Sérgio, já falei com o pastor Leandro, já falei com o pastor Flávio, já falei com o pastor. Então, vá falar com eles. Por que você está falando para mim? Gente. Então, nossos grupos pequenos não tem essa ideia de cobertura, tá? Não pense que agora você vai estar protegido. Só porque as pessoas vão te ajudar. É isso. É isso. Nós não temos, nossos grupos, nós não acreditamos nessa questão de cobertura espiritual. E as pessoas dizem, pastor, eu posso comprar um carro? Me abençoe para comprar o carro. Eu não sei se você pode comprar o carro, você tem dinheiro? Entendeu? Não sou eu que vou falar se você tem que pedir. Isso aí você tem que consultar Jesus, não é o pastor. Eu não sou Jesus, eu não sou o Espírito Santo da sua vida. O Espírito Santo está na minha vida, sim, às vezes a gente pode dar o conselho. Eu diria, talvez não seja a hora, talvez, olha, você vai poder pagar cash. Você vai se endividar, isso é isso, mas isso aí você não precisa da permissão de ninguém para você comprar o seu carro. Você tem dinheiro, você compra. Você não tem dinheiro, não se endivida. É isso que Deus diz. Isso aí está claro, entendeu? Pastor, eu posso namorar com a fulana? Eu não sei se você pode, não sei nem se ela gosta de ti. Ela gosta de ti?
Você está sentado do lado dela, mas não sei, né? Talvez foi só assim, sentou aí, e depois eu cheguei com ela e pedi para ler a lista, e tu não está nem na lista, não sei. Estou só brincando, depois eu vou ter que pagar uma pizza para esse homem, né? Uma fatia. Então veja só, na nossa igreja, no nosso grupo, elas não são grupos de autoridade sobre as pessoas, não. A nossa autoridade é Jesus. Eu quero que isso fique bem claro, porque muitas pessoas já foram queimadas com esse negócio de autoridade. É isso, as pessoas abusam, as igrejas evangélicas estão abusando dessa questão da autoridade, onde eles são dominadores. E Pedro diz em 1 Pedro capítulo 5, não como dominadores, não é dominando as pessoas, é servindo de exemplo. Exemplo, exemplo, seja o exemplo, seja o exemplo, seja o exemplo. E as pessoas vão seguir seu exemplo. Alguém falou outro dia, um grande elogio, eu não quero nem falar aqui, porque senão a cabeça do Júnior vai ficar maior do que aquele da... Ah, é. Falaram assim, que o que eles admiravam na sua liderança é que você, realmente, você, o que você queria que a sua equipe fizesse, você fazia duas vezes mais. Primeiro que chegava, o último que ia, e dobrava o trabalho, fazia mais do que os outros. E isso faz com que a equipe quer seguir a sua liderança. É assim que a gente lidera. Sendo o maior servo, o maior servo. Não é isso que Jesus falou? Já estamos quase encerrando. Nos nossos grupos, nós também, veja só, nós não queremos que haja climão. É nos grupos que vai ter disciplina. Às vezes uma pessoa que está atravessada, ele é tratado ali naquele grupo. Não precisa, o que vai, não vai ajudar ele a ser tratado por 8 mil pessoas. Vai ser ajudado ali naquele grupo. É ali que eles vão botar ele lá, vá para o seu quarto. Vá para o seu quarto, não volte aqui até, entendeu? Não é assim que meu pai fazia isso. Oh, eu preferia lavar uma surra do que perder a brincadeira, dando uma molecada aí para dormir 6 horas da tarde. Meu pai fez isso umas duas vezes comigo. Ah, não, me bata, pai, bata! Eu prefiro, né? Não, e os meninos lá brincando de peteca, os meninos brincando de banco imobiliário, tentando deitar minha cabeça sobre o travesseiro, chorando, por que que eu fui tão abestalhado? E assim também, teve um grupo aqui, onde a mulher era difícil, olha, puxa, difícil, menina difícil. Aí, finalmente o grupo não aguentou, aí o líder do grupo conversou com a liderança e assim, não, tira ela por um mês, tira primeiro por um mês. É igual como a gente faz com as crianças que aprontam, tira primeiro uma semana, depois 3 semanas, vai sentar com o pai lá na aula do CNIB, no outro dia, no outro domingo o menino está doidinho, é o menino mais comportado, é. E assim essa mulher ficou um mês fora do grupo, cara, ela chegou, pediu perdão e nunca mais ela deu problema, é ali, é tratado ali, é ali, cuidado, ninguém precisou saber. Por quê? Porque nós não queremos pessoas que criam problemas. O seu grupo, se você tem uma pessoa que todo tempo está criando problemas, assim, se for um recém-convertido, você dá assim uns 6 meses para ele. Mas se não for recém-convertido, se for um urubu velho, não. Eu falei urubu. Ovelha velha. Você não quer alguém que, no seu grupo, que todo mundo está todo tempo assim, com medo de machucar o sentimento, todo mundo está pisando em casca de ovo, o que é isso? Não, então, fale com o pastor Leandro, se for jovem, fale com o Rosinaldo, se for mix, fale com o pastor Sérgio, se for adulto, né? Mas não deixe alguém criar climão no seu grupo, isso não é de Deus, tá? Nos nossos grupos tem 4 ãos que não tem, 4 ãos que são não. Primeiro, climão. Segundo, pé de chão. Não pode ter ninguém que é mendigo. O salmista fala em Salmo 37, verso 25, da minha juventude até agora na minha velhice, nunca vi o filho de um justo pedir pão. Se uma pessoa está mendigando, na igreja, lá no seu grupo, isso tem problema de pecado em sua vida. Isso aí eu te garanto. O filho do justo não pede pão. Sim, o nosso grupo vai ajudar aquelas pessoas, mas ele não precisa pedir. E tem pessoas que pedem, e eles pedem assim, eles se encostam em um irmão, eu estou meio reparando,
me arranja uns R$50, eu te pago na outra semana, né? Aí na outra semana ele já está com outro amigo lá no grupo, aí, me arranja R$100, eu não tô, paguei a luz. Aí na outra semana ele já está com o terceiro irmão, irmão, rapaz, eu, o seguinte, rapaz, eu tô para perder a minha casa, que vão tirar, eu, me arranja R$200. Quando você vê, já está devendo R$500, e aí ele passa para outro grupo. Eu achei tão distante esse grupo, eu vou para outro grupo. E começa, não, você tem que cortar a pedichão, porque, sabe uma coisa? Eu não gosto de andar com, onde tem mendigo. Isso, sabe, isso é irritante, se incomoda, toda vez você vê aquela pessoa, tem pessoas que a gente não tem aquelas pessoas, às vezes entra uma pessoa, você já sabe que é mendigo. Eu não sei quem é que diz que eu sou pastor, eu me visto normal, e o pessoal, aquele que é o pastor, diz, pastor, quem pastor? É o X, né? Aí me... Não é que ele não ajude, mas o mendigo, ele tem um problema. O mendigo crente tem um problema. Porque Deus disse que o filho do justo não mendiga. Então, no nosso grupo, nós não temos pedichão ou mendigão. Tá? Segundo, nós não temos fuxicação. Né? Não tem fusqueira. Tem que acabar. Fuxico acaba com o grupo rápido. E um dos elementos que Satanás tem usado, é uma coisa muito boa, mas também muito perigosa, é o WhatsApp. Eu vi uma igreja acabar por causa do WhatsApp. O WhatsApp para o líder tem que ser um WhatsApp que você manda e envia mensagens. E se alguém quer enviar uma mensagem para mim, né, me detonando, que mande para mim, não para o grupo todo. No WhatsApp, quando todo mundo fica falando, eu estou num grupo de segurança, olha só, a polícia foi lá na minha rua, olha, vamos tentar criar mais segurança, vamos criar um grupo aqui nessa rua, tá. Foi uma conversa bacana, aí eu botei meu nome lá no grupo, já estou arrependido, rapaz, fuxicada, é tanta conversa, a gente vendendo produto, né? Até a polícia já saiu fora do grupo. Eu acho que até os ladrões já entraram para ver onde é que tem gente, entendeu aquela coisa? Cara, tu é fora, né? Então, o WhatsApp tem que ser usado pelo líder para mandar mensagens. E se você quiser mandar alguma mensagem, você manda direto para a pessoa. Tá? Isso é um perigo muito grande. Você fica mandando uma mensagem para todo mundo saber. Se eu tenho que tratar um negócio com o Augusto, eu ligo para ele, ou então eu chamo ele, eu vou tratar direto. Né? Nós vamos bater boca aqui, entendeu? Nós vamos resolver as coisas aqui. Nós vamos resolver lá na quadra de tênis, entendeu? É assim que a gente resolve as coisas. Agora, eu passar um WhatsApp para o... para o grupo da igreja, olha só, estou tendo um problema com o Augusto. Hã? Olha, é pedido de oração, é mais sofisticado, né? Eu quero pedir uma oração pelo Augusto, porque ele falou umas coisas para mim. Né? Entendeu? É pedido de oração, claro, porque... Oh, eu sou santo. Hã? Não. Então cuidado para cortar o fuxico. A Bíblia diz que o amor cobre a multidão de erros. Não amplifica. E finalmente nós não queremos enganação. Ninguém pode entrar no grupo achando que ali vai ser um bom lugar para eles fazerem mais negócio. Então, eu quando chego num grupo de oração e cheiro só aquele mesmo, todo mundo com o mesmo desodorante, eu já começo a desconfiar, né? Então, gente, não é um lugar. Eu me lembro de uma pessoa que estava num grupo pertinho da casa dele, estava sendo uma bênção lá, ele chegou e disse, pastor, eu quero mudar de grupo. Mas por que você quer? Não, porque não ficou legal. Não ficou... Aí é uma pessoa que eu sei que ele gosta de mendigar dinheiro, gosta de pegar dinheiro. Aí disse, sim, mas você já tem outro grupo que você está pensando? Ah, sim, eu estou pensando em outro grupo. Outro grupo? E a pessoa está sem dinheiro. É do outro lado da cidade. Agora, é o lugar que ele imagina, pelo local e pelas pessoas que ele tinha visto ali, que o pessoal tem dinheiro. Aí, entendeu? O grupo que ele queria. Ah, bandido. Não. Nossos grupos são para comunhão, para integração, né? Um lugar para o espertalhão tentar descolar mais R$100. No nosso grupo não se tira oferta, não se tira coleta. No nosso grupo não tem ensino, ninguém vai ficar pregando. Ali não é o horário nem local. É. Gente, nessa vida nós não temos tantas pessoas assim que nos amam. Sem interesses. E eu gostaria que você sentisse o amor de Cristo. Dessa forma maravilhosa que tantas pessoas têm experimentado. Quantos aqui já tem seu grupo? Você tem grupo, você está em grupo, olha só. Olha aí.
Olha aí. Salmo 133 é um salmo que fala sobre a união entre as pessoas. E nossos grupos de amigos são para criar essa união. Como o orvalho de Hermon. Hermon é uma montanha em Israel que todo tempo ele tem a geleira, tem neve. E ali vem aqueles ventos e trazem aquela umidade para cima de Sinai, que fazem as plantas crescerem, um clima melhorzinho. E a Bíblia diz que quando as pessoas vivem nessa unidão, essa união, essa unidade, é assim também, é um refresco para nossas almas. E o Salmo diz que ali haverá a bênção do Senhor, e ali haverá salvação. Vamos lutar por essa união nos nossos grupos de amigos. Seja fiel. Cutuquemos uns aos outros ao amor e boas obras. Que Deus abençoe. Um bom feriado para quem está feriando. Bom trabalho para quem não feria. Tá? E que Deus lhe abençoe essa semana.